Pessoal, tudo bem? Estamos na nossa terceira aula. Vamos tratar sobre os elementos da narrativa. Muito importante conteúdo, pois envolve tanto habilidades do campo da leitura, da oralidade, da análise linguística semiótica, como também da produção textual. São várias habilidades que envolvem, né, esses conhecimentos sobre os elementos da narrativa. Ok? Temos aí ao fundo a Torre do Tombo, localizada em Lisboa, onde nela estão, né, os mais importantes documentos, né, da nossa língua portuguesa, inclusive a Cantiga da Ribeirinha, datada de 1198, escrita por Paio Soares de Taveiroz, é um dos documentos, né, o mais antigo da nossa língua portuguesa. Então, se você for para Portugal, um ótimo lugar aí para vocês conhecerem, um lugar super cultural dos países, né, que falam língua portuguesa em todo o mundo, nos cinco continentes. E toda aula a gente vai colocar uma imagem aí de um país de língua portuguesa, vai ser bastante enriquecedor, ok? Vamos lá? Vamos falar sobre os elementos da narrativa, né? Então, o que é necessário para se produzir um conto, por exemplo, né? Que é o gênero que nós estamos estudando. Temos aí o foco narrativo, as personagens, espaço, tempo, fatores fantásticos, enredo e tipos de discurso, ok? Então, são, digamos assim, fatores muito importantes para você produzir uma narrativa. Ah, professor, eu gosto muito de criar histórias. Poxa, então você precisa saber disso, muito importante. Ok? Vamos começar falando do foco narrativo. Então, o foco narrativo, nós temos basicamente, quando falamos de foco narrativo, temos aí os tipos de narrador, né? Os tipos. Quais são os narradores, né, usados, né, que eu posso produzir aí uma narrativa? Eu posso escolher o tipo de narrador, né? Então nós temos o narrador personagem, que é aquele que participa da narrativa, como ele também conta, né? Conta e participa da narrativa ao mesmo tempo. Temos o narrador observador, que é o narrador que ele fala o que acontece, mas ele não participa. E temos o narrador onisciente, né? É bastante difícil esse termo, né? Porque é um dos atributos de Deus, inclusive, né? É o narrador que sabe de tudo, né? O que se passa, inclusive, na mente das personagens da narrativa, né? Então, é um primeiro elemento muito importante você pensar no seu texto. Qual vai ser o tipo de narrador que eu vou utilizar? Qual vai ser o foco narrativo? Então você tem essas três opções, ok? Segundo elemento, nós temos aí várias figurinhas aqui conhecidas no mundo da Disney, da Marvel, enfim, são as personagens. Então temos a protagonista, que é a principal, temos a personagem antagonista, que seria basicamente o vilão da narrativa, e temos as personagens secundárias ou coadjuvantes, né, que está ou estão na narrativa em torno do protagonista e antagonista, né? Então assim, você tem lá o personagem protagonista, por exemplo, Super-Homem, né, e você tem o Coringa, né, lá do outro lado. Então as personagens secundárias, também chamadas de coadjuvantes, são aquelas que estão próximas desses protagonistas e antagonistas, né? Mas é muito importante, claro, sempre a presença desses dois principais aqui, né? Protagonista, que é o principal, e o antagonista, que é o vilão, né? São as personagens. Temos esse cenário muito importante, né? Mas o que vale esse cenário sem as personagens, né? Então, exatamente, estamos falando do espaço, né? Aqui nós colocamos como lugar, mas na verdade seria o espaço. O espaço seria o quê, professor?
o lugar ou os lugares onde se desenrolam os fatos da narrativa. Então, você sabe muito bem que esse lugar é o palco da protagonista Elsa, né? Do desenho, da animação Frozen, da Disney, né? Então, muito importante você pensar sempre também no seu roteiro aí de produção de texto, no espaço onde, ou nos espaços onde vai acontecer, né? O desenvolvimento da sua narrativa. Próximo. Temos esse fator que é o tempo, né? Então vamos lá, Eloá, clica aqui no tempo cronológico. Vamos, minha assessora. Aqui. Isso. Então, o tempo cronológico, o fato acontece dentro de um espaço de dias, horas, dias, meses, anos. Como também temos, aqui do outro lado, o tempo psicológico. O que seria o tempo psicológico? Ele se passa de uma maneira introspectiva dentro da personagem, né? Então, são duas formas aí de também você pensar no tempo, né? Você tem, por exemplo, o tempo cronológico. Você assiste, vamos lá, uma narrativa como a Elsa lá da Frozen, por exemplo. Tudo acontece numa sequência mesmo de fatos, né? Diferente da narrativa, já da narrativa, por exemplo, de Toy Story, né? 4, que começa com Woody, que vai salvar lá os animais, inclusive tem um cachorrinho, né, se não falha a memória, no início do filme, que ele vai socorrer, né? Então, isso é psicológico, porque depois volta para a realidade, né? Então, você pode escolher esses dois tipos de tempo para a produção do seu texto. Ou um narrador pode utilizar, né? Vamos para o próximo. Temos os fatores fantásticos, fato que foge, né, da compreensão humana, mas que está presente na narrativa e faz parte dela. Geralmente atrai ao público leitor, ouvinte, telespectador da narrativa. Um caso muito clássico é o Sítio do Pica-Pau Amarelo, onde você tem um personagem que é o Saci, né, que inclusive não tem uma das pernas, mas que faz o terror, né? Andando num redemoinho, ele perturba todo o sítio e vizinhanças. Você tem o Rabicó, que é o porco que fala, né? Você tem a boneca de pano Emília, que tem vida, né? Depois a Narizinho procurar, né, ajuda no reino das águas claras, para que a Emília tenha vida, né? Você tem o sabugo de milho que fala. Então, são todos fatores fantásticos, ninguém pode explicar, mas que faz parte da narrativa e que constitui no subgênero que nós estamos estudando, que é o conto. O conto é o gênero que nós estamos estudando textual, mas o fantástico é um tipo de conto diferente do que você viu no sexto ano, por exemplo, que foi o conto popular. Ok? Próximo slide. Então temos o enredo. O enredo, ele tem uma estrutura. Então você tem uma novela de 9 meses. A novela pode ter um ano, 2 anos, né? É o caso de Malhação, né? Que dura anos e anos, né? Desde quando eu tinha 10 anos, a Malhação tá no ar, né? Então, o que acontece? Toda narrativa tem a situação inicial. Então, tudo começa muito bem, ou numa determinada zona de conforto, ou mesmo de instabilidade, mas começa de uma forma, né? Depois, essa situação inicial, ela é ameaçada por um conflito, algo que instiga, inclusive você vai lendo a história e você vai avançando por causa desse conflito, né? De algo que instiga, né? E aí esse conflito vai chegar no quê? No clímax, que é o momento de maior tensão da narrativa, né? Ou seja, você fala o que vai acontecer com essas personagens, né? E por fim, esse clímax vai resultar no desfecho, que é o último momento do enredo, ok? Vamos para a próxima.
Temos os tipos de discurso. Então, você no seu texto escrito, ou o narrador que produz, ou melhor, o autor que produz o texto, ele pode usar o discurso direto, ou seja, as personagens podem interagir entre elas. Na escrita, essa interação do discurso direto é marcada com o uso de travessão, como também você pode ter o discurso indireto, ou seja, o narrador ele vai produzindo o seu texto e ele prefere não dar voz às personagens, né? Elas interagem ou ele pode reproduzir uma fala, mas dentro do que ele mesmo já estava escrevendo, né? Nós estaremos vendo isso em todas as nossas, na segunda etapa desse vídeo, que será análise literária, tá bom?